Durante a Páscoa, o chocolate ganha destaque nas prateleiras dos supermercados, com os ovos tradicionais de diversos tipos e tamanhos. É tempo de reunir a família e estar ao lado de quem amamos nessa época importante do ano. O Memória PUC TV de hoje vai rever algumas matérias que já foram mostradas no já extinto jornal 15 Minutos. Vamos começar com a decoração da Semana Santa da exposição Chá de Páscoa em 2003. 15 mesas de encher os olhos. A exposição Chá de Páscoa tem decorações para todos os gostos. A mesa Páscoa em Família é um atrativo para as crianças. Muita cor, coelhinhos, balas e chocolate. A da Páscoa é em estilo clássico. Os copos são pintados à mão. O jogo americano ganhou uma decoração especial e os ovos são de papel machê. Nesta outra decoração, os coelhinhos são feitos de palha e os ovos se transformam em velas. Guloseimas também não faltam. Nesta mesa, cestas de Páscoa com chocolates, biscoitos decorados e pães de mel. A nossa proposta não só levar ao nosso cliente ideias para colocarem a Páscoa dentro de casa com um diferencial e mesmo aproveitando as peças que eles têm em casa, mas também resgatar aquela coisa de fazenda antiga, da mineiridade nossa, que é sentar em volta de uma mesa, de aproveitar a situação do calor humano e a gente não esquecer esses eventos. Esta mesa foi decorada com enfeites da APAI. São jogos americanos, tapetes, coroas de sementes. A Páscoa no jardim abusa do verde e da criatividade. Os ovos são de cacau, matéria-prima para fazer o chocolate. A árvore com ovos é outra novidade. Tudo para comemorar a Páscoa em grande estilo. Sabemos que as crianças adoram ganhar chocolates e brinquedos nessa época do ano. Em 2006, uma creche do projeto Providência recebeu doações de uma fábrica de chocolates. Vamos conferir a reação da meninada. O dia foi de festa na creche do Projeto Providência. Cerca de 300 meninos e meninas receberam ovos de Páscoa doados para a instituição que atende há 18 anos mais de 3 mil crianças. Primeiro, o padre ofereceu uma oração à ressurreição de Jesus Cristo. Depois foi hora de dançar e cantar com muita animação. Os ovos foram doados por uma fábrica de chocolates que participa da terceira edição da campanha Faça a Sua Parte. Para o presidente da associação, muito mais que um gesto de solidariedade, é a felicidade de ver o brilho nos olhos desses pequenos. A maioria nunca recebeu um ovo, né, de chocolate. Então a alegria, justamente que é a alegria que Jesus nos traz com a sua ressurreição. A alegria de toda esta criançada que esquece tudo aquilo que ele sofre muitas vezes lá em casa. E tem, eu espero, uma ideia também que quando chega a Páscoa, chega alegria, chega animação, chega aquela vida total que Jesus nos trouxe. As crianças receberam o presente com entusiasmo e alegria. Algumas não esperaram o fim das apresentações para devorar os ovos de chocolate. Tem muita gente que não tem, aí aqui tem direito de ganhar. Igual, tem vezes que a gente não tem dinheiro pra comprar. É bom, faz tempo que eu não como um. São os melhores presentes que nós já recebemos aqui do projeto. Pra quem não tem fé, fecha seus caminhos. Pra quem não tem fé, fecha seus caminhos. Outra opção para fugir dos altos preços dos produtos industrializados são os ovos de Páscoa artesanais. Confira os detalhes de um curso dado em 2007 para aqueles que querem produzir e faturar nessa época do ano. Caneta na mão, olhares atentos. Na mesa, muito chocolate. Em época de Páscoa, os doces são sinônimo de investimento e lucro certo. Os artesanais têm uma vantagem, são feitos com toda a criatividade. E para faturar um dinheiro extra com este trabalho, muitas pessoas procuram cursos de culinária especializados. São pessoas, né, que às vezes estão desempregadas, aposentadas, donas de casa em geral e até pessoas, né, que já trabalham com chocolate, que tem buffet e que quer às vezes aperfeiçoar.
É o caso de Elizabeth. A manicure está desempregada e encontrou nos ovos de Páscoa uma alternativa para complementar a renda. Eu procurei mais, foi para me ampliar mais, saber alguma coisa diferente. E também é Páscoa, né? Aí eu aproveito e ganho um dinheirinho extra. Aí não vou gastar tanto dinheiro para dar presente, vou dar a Páscoa para meus filhos, que eu mesmo vou fabricar. Já seu Benjamin não pensa tanto no dinheiro. Cansado de ficar em casa, o aposentado procurou o curso para ocupar o tempo livre e aproveitou para atender aos pedidos da esposa. Eu não sei fazer arroz nem feijão. Então ela pede para mim fazer curso para me ir aprendendo. Que é ótimo a gente aprender alguma coisa. É por isso que eu faço o curso, que eu também tenho interesse de aprender alguma coisa, que eu não sei nada, eu não sei fazer nada. Qualquer pessoa pode frequentar o curso oferecido pelo Senac de Contagem. Para participar, basta doar 1 quilo de alimento não perecível e se preparar para transformar uma oportunidade em lucro. Eu ensino assim, vários modelos, várias formas que a gente está fazendo para ter um diferencial do chocolate industrializado. E o objetivo, né, está passando para o pessoal a forma de trabalhar com chocolate para melhorar a renda. Mas e quando o domingo de Páscoa acaba? O que acontece com o estoque de ovos no supermercado? Confira na matéria do jornal em 2004. Miguel trouxe a filha para comprar um ovo de Páscoa para a professora. Beatriz queria um ovo grande. O pai preferiu pesquisar e só levou quando encontrou o mais barato. O presente da afilhada de Viviane também ficou para depois do feriado. A supervisora de telemarketing até tentou levar o chocolate que a sobrinha mais gosta, mas achou o preço salgado. Achei que fosse achar os preços mais em conta também, mas não foi o que aconteceu. Os preços mantêm a média, alguns até mais caros que estavam anteriormente. Nesta loja, no centro da capital, o movimento depois da Páscoa foi grande. Muitos clientes esperaram a segunda-feira para conseguir preços mais baixos. A gente deixando para comprar depois, a gente aproveita os ovos de boa qualidade com preço bom. Eu compro um menor e depois eu venho e compro um grande. Na realidade, eles saem ganhando. Ganham na Páscoa e ganham depois da Páscoa. Neste supermercado, no bairro Gameleira, prateleiras cheias. O gerente conta que o estoque este ano foi a metade do de 2003. Mesmo assim, as vendas foram 30% menores. Para não levar prejuízo, ele diz que os preços podem cair 50%. Vamos abaixar hoje, abaixa 20%, amanhã 30%. Vai chegar um ponto que vai ser leve 1, leve 2, pague 1. Deu água na boca, né? Garanta já o seu chocolate que o programa fica por aqui. Se quiser rever alguma edição ou matéria anterior, fale conosco no nosso e-mail memoriapuctv@pucminas.br e fique conectado nas nossas redes sociais. Até a próxima. Tchau!